Diretor Companhia Salimaco declara a companhia preenche no requisito ato importa em Muruk, mai Timor-Leste. Diretor Companhia Salimaco nebeheta a adjudicação de reita usi ministra Saúde, garante cata companhia iha ona licenciamento usi ministério Saúde, no mos iha ona experiência con a batividade de negócio e Timor-Leste. Ami iha licença, mas ami pronto, ami bele, governo convida ami o diba apresenta a minha proposta. Se a minha licença, eu vou ser. A minha empresa Harry desde 2018, a minha atividade primeiro com a minha empresa, né? Fornecimento. A minha experiência quase é ministério todo. E a saúde, e a agricultura, e a fato todo. E a minha companhia de construção, né? A minha atividade primeiro, né? A minha corbe, activity primeiro, né? Fornecimento, supply. General Supply. La precisa de experiência. Importante é a licença. Tira conta a companhia de Barbara com a cesta básica, não tem experiência de lá. Por exemplo, tira conta a cesta básica, a companhia Barbara Timor-Leste, né? Tem experiência de lá. Lá é to. Companhia Barbara, companhia Timor-Leste, né? Há a atividade de construção, atividade de supply e a outra. Dadaung ne kompanya sidau importa in Muruk mai Timor Leste tambah hing hela proseso administrativo ne besidau kremata. Hing orrendit, wa se prosedimento administrativo tanto ia ministeru ia kamar de kontas hotu se los hotan prote ejecuta. Ami hindit, hing usi orrend mai dan bototu los anan prote. Antes ne Ministério da Saúde identifica katak ia sarope ba mer balung ne bela ia qualidade ne besosa husi India. Tamba ne ba inhira ziemeni confirma kona ba urising husi ai Muruk ne be companhia Salimaco ati importa mai Timor-Leste, mai be nain husi companhia rezeita tu fosaiba publiku. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.